Gosta de homens bons com as mãos. É, dizem que sou o senhor dedos mágicos. Não dizem não. Tá legal. Então, se eu fosse uma cerveja, onde é que eu estaria? Bip, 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 bip. O quê? Bip, tô fazendo? Bip. Ah, é meu cervejadar. Me ajuda a encontrar a cerveja. Como eu só percebi agora o quanto você é bocó. O quê? Mas esse é meu cervejadar. Acho que eu vou pra esse lado. Uau, as crianças fizeram uma limpa por aqui. O senhor H ama umas tranqueiras. Acho que tá trancado. Sei lá o que eu esperava. Ah! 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 É isso aí! Ah! Ah, que sorte! Saca só meus melões. Ah. Aqui. Você faz um buraco, uhum. Aí é colocar a vodka, e é hora da festa. A vodka na melancia? É, tá. Tem coisa melhor pra fazer com buraco na melancia? Ou, bom, tem outra coisa. Tá bom, eu vou deixar vocês dois sozinhos e procurar mais coisas pra festa. Caram os caram? Quem compraria isso? Olá, velhos amigos. Isso aí. Não posso deixar uma oportunidade dessas passar. Tá bom. Vocês já viram um homem grande fazer xixi na calça? Pois vão ver agora. Nossa. Tá bom. Onde eu posso me esconder? Jacob! Emma? Oi! Se tá tentando me dar um susto, não vai funcionar. De palhaço? Não, eles são engraçados. Acha que isso era pra ser engraçado? Bom, é, né? Uau. Tá achando engraçado agora, garotinho? Eu... Quer se juntar às minhas 20 amigas palhaças sexys em um carrinho pequeno que cabe todas nós juntas? Eu... Que foi? No momento passou. Não vou esquecer.
O que será que tem aqui? Trancada. Jacob! Vem dar uma olhadinha. Tudo bem, então. Porta, se prepara, porque vai conhecer seu maior inimigo. Feito. Boa. Uau. Cacete, a mina de ouro. Caramba, olha essa porra. Agora entendi por que fica trancado. Você acha que ele vai ficar puto com a gente? O quê? Não! Olha, foi ele que largou a gente aqui, são... direitos humanos. Tipo isso. Claro, tá. Tá. Vamos dar uma olhada no que tem por aqui. Segura aí, senão a porta vai trancar. Ah, é isso aí. Rapidinho. Pronto. Bum. Quero dar uma olhada. Pode ir. Jacob, vem ver isso. Que... se eu sair daqui, a porta vai trancar. Parecem materiais de acampamento. Tem algumas barracas perto da fogueira. Então, vamos lá. Um urso fez isso? Foda. Que? Que foi? Uma arma. Da hora! E um código. Tá. Terminei. Então, você vai ficar com a arma mesmo, é? Sim, pros ursos. Tudo bem, vou procurar uma coisa pra gente conseguir levar isso pro acampamento. Beleza. Entrei. Boa, arrebentou. O que mais tem aí? Não, só fogos de artifício. Oh, peraí. Fogos de artifício? É, mas acho que a gente não devia... Não. Emma. Fogos. Sabe, tem razão. Fogos de artifício. É isso aí! Olha os fogos! Deixa eu acrescentar uma coisinha. Fogos de artifício. Aí, achei umas bolsas meio reviradas lá atrás. Elas estão bem acabadas e acho que eu vi um pouco de sangue. Oh, peraí. Não sai daí. Ai, cara! Pops de pasta de amendoim! Mano, é sério! Pops de pasta de amendoim! O que são esses pops?
Não. O quê? Não acredito. Ah, tá bom. Pop, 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 amendoim é pop. Pop, pop, pop no lanchinho. Pop. Meu Deus, isso era tipo o melhor lanche de todos. O que é? Tipo uma pipoca? Não, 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 não. Não, não é uma pipoca. É um negócio único, meio que próprio. Um subgênero de todos os lanches. Escuta, eu não vejo um desses desde que eu era criança. Não sabe o que é isso. Tá, peraí, tem uma data de validade na embalagem? Não, ainda tá bom. Credo, eles têm tipo uns 20 anos, legal, né? Olha, não existia data de validade. Você vai amar se experimentar. Teca. Ai, meu Deus. Beleza. Bom, eu vi um carrinho de mão lá na frente. Vamos botar o que a gente pegou lá no cofrinho. Peraí, o que disse? Cofrinho? Ah, é tipo tesouro ou bunda. Não, antes disso. Carrinho de mão? Ah, é. Ah, tá bom. É tipo um carrinho pra empurrar com a mão. Você coloca suas coisas nele e empurra com a mão. Ah, entendi. Primeiro as damas. Valeu. Pra que lado? Muito bem. O templo sagrado. É só um escritório. Aqui é onde a magia acontece. Ok, vamos ser rápidos, tá? Claro, só um segundo. Eu vou colocar isso aqui. E carregando. Podcasts? É. Muito bem. Qual o podcast que você tá ouvindo agora? Anais Bizarros da História. Tem fantasmas e coisas assim? É tipo o estranho e o espetacular, desenterrar mistérios e discutir se são verdadeiros. Anal, bizarro. Sacou? Anal. Que inteligência infinita, hein? Então, a gente não devia ver o que o Sr. H guarda em seu covil do pecado? Sei lá, cara. Eu não sei se eu quero mexer nas coisas dele. Tá bom, bom. Eu não... Peraí, quer dizer, quais os segredos obscuros que um dono de um acampamento de verão cheio de criancinhas impressionáveis teria? O Sr. H não teria. Ele é legal. Comigo ele é legal. Olha só essa velharia. Me dá o seu número pra eu poder testar. Por quê?
Ah, por nada. Só achei que fosse ser legal se alguém te ligasse, só pra variar. Essa doeu. Obrigado, também achei muito boa. Alô? Quê? Quem é? Alô? Estranho. Achei que tinha ouvido alguém. A gente devia parar de mexer. Beleza. Olha só, que isso? Ouviu isso? Isso aí é um alçapão? Sabia que tinha uma masmorra sexual secreta em algum lugar? Tá. O Sr. H deve gostar de umas paradas bizarras. Ah, duvido, hein? Não teve aqueles dois monitores que nunca apareceram? Uhum. Por quê? Masmorra sexual secreta. Tá, não tem graça. Provavelmente é só uma entrada pro porão, sei lá. Abre aí. Beleza, isso aqui vai ser um fosso de escuridão sem fim. Para de drama. Desce aí, dá uma olhada. Dá pra você passar por aqui. Você abriu, desce você. O que tem aí? Meu Deus, Ryan, você não vai acreditar nisso. O quê? Não tem nada. Que droga. Mas eu te enganei um pouquinho, né? Não. Talvez. Cala a boca. Aqui é bem assustador e tem um cheiro muito esquisito também, então... Tá, ok, vou voltar. Que cadeira confortável, vou ficar mal acostumado. É melhor torcer pro Sr. H não te ver sentado na queridinha dele. Ring, ding, ding. Ah, foi mal. Eu vou ter que atender aqui. Alô, acampamento de verão de Hackett's Quarry. O que não te mata vai te fortalecer. O que posso fazer por você nesse dia tão especial? Essa é sua imitação do Sr. H? É, sim. Aham. Uhum. É, você tem toda a razão. Ele tem que ser mais legal com o Dylan. E, o que foi? Você quer que ele dê o número de telefone dele pro Dylan? Isso é bem direto, mas eu vou ver o que eu posso fazer. Discreto. Laura Kearney e Max Brinley. Ah, são os monitores que nunca apareceram. É, e é por causa desses idiotas que tivemos que trabalhar dobrado nesse verão. Aí, cara, joga as chaves. Ah, pra você bisbilhotar na área privada do Chris? Foi mal, isso é uma coisa que só você pode fazer? Engraçadinho. Para, qual é o problema de dar uma olhadinha? Tipo, não tá curioso? Juro que não vou encostar em nada. Tá, não faz a me arrepender. Isso eu não posso prometer. Eu inventei. Não pratico esporte. Ah.
Ícone da moda. O senhor H sabe do que gosta. Com certeza. Uau, tem um... cara. Aí, a gente não devia... Ryan? Porra, que merda é essa? Os monitores, é o acampamento. O senhor H vigia a gente? Não. Acho... Não pode ser. Isso é só... São imagens das trilhas na floresta ao redor do acampamento. Claro. A maioria das câmeras não tá apontando pro acampamento. Não é como se ele espionasse as crianças. A não ser que elas fossem pra floresta. São só... câmeras pra ver a trilha. E o que elas fazem? As pessoas usam pra... filmar coisas estranhas. Ah, é? Tipo o quê? Tipo... avistamentos de pé grande, sei lá. Não sabia que o Sr. H gostava disso. Caralho, talvez ele goste do podcast que você escuta. Um passatempo secreto, sei lá. Um passatempo caro. O que dá mais pra fazer aqui? Acho que deve ser bem solitário aqui no acampamento quando não tem ninguém. É. Tá bom, mas por que se dar ao trabalho de esconder esse lugar em uma porta secreta em um armário? Quer dizer... Não é exatamente um segredo, ela só fica escondida atrás de coisas. Isso é a definição de segredo, Ryan. É estranho, é muito estranho mesmo. Eu não discordo de você, mas... Tem que ter alguma coisa interessante aqui. Dylan, né? Isso não é da sua conta. E se você quiser, pode perguntar pra ele amanhã. Claro, não seria uma conversa estranha, imagina. Tá bom, beleza. Talvez eu pergunte. Beleza. Eu vou sair desse ouvido secreto. Divirta-se. Aí, você admitiu que é um covil secreto. Tá, que coisa chata. Uau, tem umas coisas bem pesadas por aqui. É melhor a gente não mexer com isso. Não tem nada legal. Então, vai fazer o quê quando voltar pra casa? Faculdade ou... Não sei. Tá, entendi. Tem namorada? Não, exatamente. Namorado? Solteiro. Legal, é. Tô na mesma. E aí, os celulares?
Ah, é, provavelmente. Você vai ver? É melhor deixar lá mais uns minutos, só pra garantir. Se você realmente for pra faculdade no outono, já escolheu seu curso ou... Sei lá, cara, é meio complicado falar sobre isso agora. Você não decidiu o que vai fazer da vida? Os celulares já carregaram? Boa. Carregado. Aí, carregou. Ah, que bom, bora. Valeu. Seria bem mais fácil fazer isso com a serra do Sr. H. Aqui é um lugar bem bonito quando não tem crianças. É, elas podem ser meio chatinhas, né? É. Elas sempre prestam atenção nas suas aulas de pintura. Já viu minhas aulas? Só de relance. A cabana de artes é, tipo, super longe. Ah, eu sei. Aqui tem um atalho que eu pego que passa por lá. Pra que lado nós vamos? Por que não escolhe? Vamos por aqui. Oh! Ai, meu Deus, você tá bem? Vou ficar. Vem cá, eu te ajudo. Guarda florestal. Hã? Tipo, é um lugar com suprimentos pros guardas se eles estiverem na floresta. Guardas pelados? Parece que sim. Acho que estamos voltando para a trilha. Oh, eu sei onde a gente tá. Sabe? Vem cá. Segura isso. Claro. Essa vista é tão... Uau! Me desenha. Oh, desculpa, eu tô tentando acertar isso aqui. Tá, foi mal. Ideia boba.
Só quero terminar aqui. Sem pressa. Ei, ouviu isso? Hã? Não deve ser nada. Não, escuta. Tem alguma coisa ali. Oh! Olha! Oh, que pequeno. Meu Deus, é tão fofo. Peraí. Você está em perigo. Uma criatura de origem desconhecida está caçando você. Não respire. Você tem que parar de respirar. Enganando a fera para que ela ache que você é só um cadáver. Não tem graça caçar algo que já está morto, não é mesmo? Repare nas mudanças na imagem e no som à medida que a ameaça se aproxima. Quando o perigo passar, corra. Escolha o momento certo e corra para se salvar. Lembre-se que respirar ou correr na hora errada pode fazer você virar a presa da criatura, trazendo consequências terríveis. Eu tô cheio de meleca, ó. Ah, não. Tá bom. Prestou atenção? Hã? Achei que ia me desenhar dando um beijo no porco. Ó, oh, tá tudo aqui, ó. There's no escape. So, so I'll grab my. É melhor a gente voltar. Finalmente tô com meu telefone de volta, mas é inútil. Aí, Caitlin, adivinha? O Sr. H é um voyeur tarado. Ele tem câmeras escondidas e uma sala secreta. Não, não é isso. Peraí, volta um pouco. O quê? Ele tem olhos em todo lugar. Tá sempre nos vigiando. Sai dessa, são só algumas câmeras de trilha, vigilância da floresta, esse tipo de coisa. Ah. Você não acha isso estranho?
Ele tem que observar o perímetro, proteger crianças. Deve querer ficar de olho nos animais. Vocês têm zero imaginação. E aí? O que tá rolando? Tá tudo pronto? Eu vi uma luz estranha na casa da árvore do outro lado do lago. Foi bem assustador. Deve ser sua namorada, Ryan. A bruxa de Hackett's Quarry. Ah, eu falei pra não falar bruxa de Hackett's Quarry de novo. Qual o problema com bruxa de Hackett's Quarry? Acabou? Acabei de perceber que talvez a gente nunca mais se veja depois de hoje. Você não percebeu isso só agora. Tô tentando criar um clima. Que clima? O clima, a vibe, sacou? Falando em criar clima, eu tenho um trabalho a fazer, tá? Porque playlists não se criam sozinhas. Na real, se criam sim, mas... Tá bom, Ryan. Hora da lenhada. Eita, olha a boca. Ah, eu sei o que eu falei. Ah, Binik, bem na hora. Temos lenha. A piada já foi feita. São só os gravetos. Ah, é o que a gente precisa. Já tem uma pilha de troncos aqui. A gente teria pegado mais se não fosse aquele porco ou javali, mas o Nick foi corajoso e se sacrificou pelo grupo. Meu Deus, não pode ser. O javali de Hackett's Quarry. Quê? Você não odiava essa frase? Tudo em nome de uma boa piada. Você é tão corajosa. Oh, eu quero deixar vocês bem pequenininhos, botar num potinho e tirar quando eu precisar me animar. Ok. Entrega especial. Pera. Onde vocês pegaram essa arma? Cara, relaxa, tá? Nem é de verdade. Tá, a arma é de verdade, mas é só pra usar contra o urso. A gente achou na sala do depósito. Ok, tá. Tudo bem, vou baixar a arma. Valeu. Não brinca com armas, porra. E... A gente trouxe uma iguaria exclusiva escolhida a dedo que só Hackett's Quarry pode oferecer. Você tá zoando. Não tô, não. Pop, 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 pop amendoim é pop. Pop, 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 pop no seu lanchinho. Eu nem sabia que ainda dava pra achar esse negócio. Ei, muita calma nessa hora, amigão, beleza? Eles já têm dono. Cara, você não pode esfregar isso na minha cara e achar que eu não vou querer eles no meu lanchinho, qual é? Emma, me dá a arma, por favor. Você vai me dar um tiro por eles. Ah, não, imbecil, tá? Vamos atirar pra ganhar eles. Não, cara, de jeito nenhum, não. Que eu adore ver o Nick fugindo de desafios, acho que essa não é uma boa ideia. Ei, quer saber? É, você tá certa, eu devia só dar os pops de amendoim pro Nick como um ato de caridade. Tá bom, vamos. Aê, garoto! Jacob, me dá arma agora. Ninguém vai usar arma nenhuma se você fica bancando o idiota. Mas você pode ser a juíza, tem que ter alguém imparcial. Tá, a gente tá tentando começar a festa, Jacob. Eu sei, mas a festa não vai morrer se a gente sair numa missão secundária. Balé! Por favor. Ah, tá bom. Vamos fazer uma competição à moda antiga. Tem a clareira que a gente pode usar como campo de tiro. Mas, se eu vir um de vocês fazendo merda, a gente volta. Oh, fica tranquilo. Fala sério. Saber que eu fui...